Y le da. Y le da. Él me está asustando para la cuenta. Él me está poniendo nervioso. Hombre, ¿qué es esto? Que no, que me vayan. No. No. Arriba. ¡Dios! ¡Fíjate la puerta! Caro, está fugida. Caro, está fugida. Filha de la puerta. Nunca más. Ai, meu Deus do céu. Não, verdade. Ai, tô vivo, mano. Caro. A mais é teu rabo. Não, não dá, Caro. Não, eu não consegui. Caro, meu Deus. Vem você. Ah. Ai, meu. They wanna go again. They wanna go What again. You mean, bud? No.